nós, nunca esquecer de beber muita água, usar sempre o chapéu e não esquecer de pôr protetor, já sabem tudo. Hoje temos a família, a bandeira verde está hasteada, não devemos ter qualquer problema. Mesmo assim, como é o seu primeiro dia, tem que ficar bem atento aos ministros que não cumprem as regras. Oh, dona Clemente, comporte-se. Anitta, muita atenção aos cadernistas. Em caso de perigo, o que é que tem que fazer? Usar o apito. Eu vou ter que ir a uma praia ver os novos recrutas que também começam hoje. E você vai ficar aqui vigia. Mas entretanto, eu ouvi dizer: tínhamos aqui os banhistas mais animados.
Olha, venha já cá para baixo, que isso é muito perigoso. O que é que está a fazer? Venha já cá para baixo. Fora da água, são também exímios nadadores. A criatura marinho só aprende a nadar por volta das 4 semanas de vida. Até lá, permanece em terra, junto de outras crias. Thank you.
construções únicas, onde se instalou há muitos anos uma população de lusitanos. No estuário do Sado existe uma população de golfinhos em perigo de extinção. Mas nos últimos anos, o nascimento de novas crias trazem esperança ao futuro desta população. Junte-se ao Jardim Zoológico na importante missão de salvar os golfinhos do Sado e à preservação dos rios, mares e oceanos. Pelo primeiro dos nossos machos com 20 anos. O vosso aplauso para o Jax. E entrando com 40 anos, a nossa menina. Só falta apresentar mais do que do grupo com apenas 10 aninhos. O vosso aplauso para o Mel! Aos golfinhos, vejam só a sorte. Tá lá com a gente.
mas depois já vai tirar as fotos aqui da câmera também, capturar imagens. Aplausos para os nossos convidados. E depois deste momento de carinho, vamos continuar com mais ação. São multiplicidade de cores, formas e tamanhos. Venha conhecer esta vida que pulsa aqui, bem perto de nós. Thank you.
papá. É babá. Era. Ela tentar me julgar. Proteger e gerir de forma sustentada os oceanos é essencial para o futuro da humanidade. Fica restrita aos órgãos vitais. Thank you.
rifas marinhos são a mais viva expressão da biodiversidade dos nossos oceanos. Dos mais dóceis aos mais raros, estes animais vivem em perfeita harmonia com o seu habitat. Mas cerca de 23% destes animais estão ameaçados. Esta é uma riqueza que vale a pena preservar. Sempre assim, vivos e alegres. Espero que tenham gostado da nossa apresentação. Informamos desde já todos os nossos visitantes que a saída é efetuada por ambos os lados do Delfinário. Quando transitarem junto aos vidros, por favor, não toquem os mesmos. Se desejarem, podem tirar uma foto com um dos nossos leões marinhos. Basta para isso dirigir-se à rampa situada no vosso lado esquerdo. A continuação da nota uma visita ao Jornal Zoológico. Até à próxima.